please. We can kill, we can kill. It's down already. Wait. That's safe, that's safe. No, okay, okay. Take for this. Nice. For this! Bye, Tomaloku. What? You can't do a shibu. Vou dar aí pra ter meta pra ele. Arthur Drake ou não? Foi over, né? Não, over. Pode não, ir, não, pode não, meter. Não, não, não. Ô, cara chato. Caralho, sim, pra caralho, mano. Olha essa porra, tá morto. Ah, não. I don't have stun.